Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo no canal Bolacha Cheia Cartola FC 2019. Terminada a 19ª rodada do Cartola FC. Antes, queria me pedir desculpa a vocês que não pude gravar o vídeo na última rodada, né? A gente acabou colocando o time lá no Instagram. Então, a gente acabou fazendo aí 83,69 pontos. Acertamos o capitão Everton Cebolinha, né? O nosso capitão. Pela segunda vez, a gente coloca ele e a gente acerta. Vamos ficar de olho nele. Terminado o primeiro turno, né? A gente não fez um primeiro turno como a gente queria, como a gente fez o segundo turno do ano passado, mas a gente espera aí agora no retorno fazer aquela excelente campanha que a gente fez ano passado, tentar recuperar. Vamos começar a usar mais, colocar aquela ousadia que a gente tinha do ano passado. Vamos arriscar mais, ter mais coragem. O primeiro turno foi um pouco abaixo, no caso, do esperado. Realmente, ano passado a gente já fez um primeiro turno abaixo, mas esse ano foi abaixo do esperado mesmo. Vamos falar aqui da Liga dos YouTubers. Ligas YouTube ano 2, no qual a gente foi vice-campeão ano passado no retorno, né? A liga começou no retorno e a gente foi vice-campeão com excelente pontuação. Então a gente vai começar agora aquela ousadia para ver se a gente tenta subir um pouco na tabela aí. A nossa posição aí estamos em 48º, né? Lá embaixo praticamente, com 1.251,58 pontos no geral. Então é pouco para o que a gente esperava, mas vamos aí em busca da recuperação. Na última rodada, a gente foi o 17º maior pontuador, com 83,69, como eu disse. O Esquadrão de Ouro CFD, com 1.112,56, foi o primeiro colocado. Cartola é coisa séria, com 105,99 na segunda posição. Nosso amigo aí, Zord, do canal, né? Time do canal Zord Games, com 98,33, ficou na terceira colocação. Camilo joga 10, ficou na quarta colocação com 98,31. E o time da Gurizada aí com 95,53 fechou o pódio na quinta posição. No campeonato, vamos ver como está, como ficou no primeiro turno aí. Cartola Club Esportes levou aí a premiação, levou o primeiro turno aí com 1.616,55, né? Um abraço aí pro meu amigo Cartola Club Esportes, parabéns. Cartola do Cevinho com 1.601,44 ficou na segunda colocação. Canal Cartolata Dicas com 1.549,96 foi o terceiro colocado. Italo News FC com 1.521,94 na quarta colocação. E o Medellín RJ com 1.499,42 fechou o pódio na quinta colocação. Essa é a Liga dos YouTubers, como eu disse, vamos tentar subir nesse segundo turno. Vamos falar aqui da rodada. Como eu disse, fizemos aí 83,69 pontos. Acertamos o capitão, né? Tava demorando. Patrimônio nosso está em 155,94 cartoletas. Perdemos muito patrimônio nas duas últimas rodadas. Procurar aí não perder mais para não comprometer o restante do campeonato. Vamos à escalação então aqui da 20ª rodada. O time já está pronto. Deixa eu mudar aqui. Como eu disse, a gente vai ousar mesmo. Vamos começar agora ousando já. Vamos começar com Diego Alves no gol. Flamengo aí vive excelente fase. Também tomando pouquíssimos gols. Vai enfrentar um Cruzeiro fora de casa que vai tentar ganhar, né? Vai fazer de tudo. Então o Diego Alves deve ser bem exigido. Marco Rocha vai ser nosso primeiro lateral. O Palmeiras enfrenta o Fortaleza fora de casa. O Palmeiras aí tá voltando a boa fase com o Mano Menezes. Tô tomando poucos gols, né? Então, quem sabe o Marcos Rocha aí dá uma excelente pontuação pra gente, já que ele fez 9,20 na última. Nosso outro lateral será o Wendel do Internacional. Precisamos ver se o Internacional será campeão da Copa do Brasil ou não, né? Pode ser o jogo da ressaca, ou então, quem sabe, se perdeu a final aí para o Atlético Paranaense, vai com tudo no brasileiro para buscar aí as primeiras posições. Então, a gente por enquanto vai apostar em peso no Internacional, mas temos que ver esse detalhe da Copa do Brasil. Então, a gente vai com o Wendel aqui por enquanto. Nossa dupla de zaga, por enquanto, teremos Vitor Cuesta, né, do Internacional. Como disse, Internacional enfrenta Chapecoense em casa. Internacional vem subindo na tabela e vem de 3 vitórias seguidas. Chapecoense está na zona de rebaixamento. Então, a gente vai apostar aí no Vitor Cuesta do Internacional. Nosso outro zagueiro, Pedro Henrique, vem numa regularidade muito boa. Na última rodada, fez 6,50 sem SG. Até o Paranaense perdeu para o Avaí em casa. E agora enfrenta o Vasco fora de casa. Então, a gente está apostando aí no Pedro Henrique pelas pontuações que ele conquiste, não pelo SG, né? Já que o Atlético Paranaense segue a mesma sina aí do Internacional. Precisamos ver se vai vir motivado ou com a ressaca do título. Nosso meio de campo, vamos começar com o Thiago Galhardo, do
Ceará enfrenta o CSA fora de casa. O Thiago Galhardo foi mal na última rodada, negativou, né? Mas a gente tá apostando aí na reação dele nessa rodada aí, quem sabe mete um gol pra gente. Nosso outro meio-campista será Edenilson do Internacional. Edenilson aí vem uma média de 3,96, né? Ele custa 9,34 cartoleta, então é uma apostinha nossa aí do meio de campo. Como eu disse, a gente vai apostar em peso no Inter e o Edenilson não podia faltar. Nosso terceiro meio-campista será Arrascaeta do Flamengo. Esse é um cara que não pode faltar no seu time também. Mesmo na última rodada ele decepcionando aí milhões de cartoleiros, o Flamengo enfrenta o Cruzeiro fora de casa, pode ter a lei do ex, o Arrascaeta vem jogando muito, então a gente vai com ele. E no ataque a gente não vai com os atacantes do Flamengo, por quê? Porque a gente precisa diferenciar, precisa buscar pontos, então não dá pra ir na mesmice de todos, né? A gente já vai com o Arrascaeta porque ele não pode ficar fora do seu time. Então, se a gente for com o Bruno Henrique, for com o Gabigol, a gente vai estar indo com o time parecido com o da maioria e a gente dificilmente vai conseguir tirar pontos dos demais. Então a gente vai dobrar Paolo Guerreiro e Nico Lopes no nosso ataque. Paolo Guerreiro, inclusive, será nosso capitão. A gente vai com o ataque do Inter. Temos dois da defesa do Inter, meio-campista, e vamos dobrar o ataque também. Quem não se lembra, ano passado, muitas vezes dobramos ataque aí e demos muito bem. Então vamos aí a dobrar. E nosso terceiro atacante será Janderson do Corinthians. Moleque fez 7,70 na última rodada, sem SG, sem gol, sem nada. Jogou muito bem, fez uma excelente pontuação. E nosso treinador será Odair Helma do Internacional. O time ficou custando barato, 131,76 cartoletas. Vou mudar aqui no campinho para vocês. O time ficou assim então, com Diego Alves no gol. Vamos com Marcos Rocha e Wendel nas laterais, Vitor Cuesta e Pedro Henrique na zaga. Nosso meio de campo tem Edenilson, Arrascaeta e Thiago Galhardo. E no ataque, Janderson, Nico Lopes e Paolo Guerreiro. Todos comandados por Odair Helma. Como eu disse, o time ficou custando 131,76 cartoletes. Um time barato aí. Espero que tenha gostado. Quem sabe agora esse retorno seja a início da nossa arrancada. Então, espero que tenha gostado. Deixa o like, se inscreve no canal e bora mitar.